Primeiro, o bíceps braquial, o bíceps que fica na região do braço, por isso braquial, ok? Então, como ele é um bíceps, aqui a gente tem a cabeça curta do bíceps braquial e a cabeça longa do bíceps braquial. A cabeça longa, ela se origina, a inserção proximal dela é lá no tubérculo supraglenoidal da escápula. A cabeça curta, a inserção proximal é no processo coracoide da escápula, certo? Então, a sua inserção distal é num ponto principal, aliás, o ponto principal da inserção distal é na tuberosidade do rádio, certo? Ponto principal porque ela tem uma aponeurose que também que se liga mais superficialmente, mas a inserção principal é na tuberosidade do rádio, certo? E ele é inervado por esse nervo que está aqui em destaque, em azul agora, nervo musculocutâneo. Ele vem lá de posterior, ó. Lá de trás, tá vendo? Ele vem posterior e passa a anterior, perfurando o músculo bíceps. Olha, ele perfura o músculo bíceps e inerva este, ok? Esse é o nervo músculo cutâneo, que inerva o músculo bíceps braquial, tá certo? Bíceps braquial é um dos flexores da articulação do cotovelo, ok? E o principal supinador de antebraço, quando o antebraço está fletido a 90 graus, tá certo? Agora, o outro bíceps, o bíceps femoral. Bíceps femoral porque ele está na região do fêmur, certo? Aqui na parte posterior da coxa. Então, bíceps femoral. Aqui a cabeça curta, aqui a cabeça longa. A cabeça longa se origina, tem sua inserção proximal lá no túbero isquiático. Ó, túbero isquiático. A cabeça curta, ela se origina ali no fêmur mesmo. Ó, esse aplicativo aqui, ele está com a cabeça curta está saindo bem baixinha, mas normalmente ela é mais alta. Ela sai um pouco mais alto ali no fêmur. Ok? E vai se inserir na cabeça da fíbula. Ok? Tanto a cabeça curta quanto a cabeça longa do bíceps femoral vão se inserir na fíbula, na cabeça da fíbula. Tá certo? Aí, ele é inervado pelo nervo isquiático. Ok? Que é esse que eu vou selecionar agora em azul. Nervo isquiático, principalmente pela parte tibial. A cabeça longa, principalmente pela parte tibial. A cabeça curta, principalmente pela parte do nervo fibular comum. Ok? Mas, em geral, é o nervo isquiático. Tá certo? Que inerva o bíceps femoral. Nervo isquiático, aliás, inerva praticamente todos os músculos posteriores ali da coxa. Tá certo? Esse músculo bíceps femoral, ele é responsável também pela flexão da articulação do joelho. E pela lateralização da articulação do joelho quando ele está fletido a 90 graus. Tá certo? Bíceps femoral, nervo isquiático. Bíceps braquial, nervo musculocutâneo. É isso.